Oi pessoal, tudo bem com vocês? Gabi do canal Novo Mundo mais uma vez aqui em outro vídeo para a gente explorar mais um estado americano. Dessa vez a gente está em Idaho e esse estado ele é super legal, também não é tão populoso e a gente está agora em uma das principais cidades e é isso que eu vou mostrar para vocês. Começar mostrando para vocês esse templo. Olha que coisa mais linda, gente. É um templo mórmon. Aqui essa região do país que a gente tá tem uma influência bem forte. E vamos começar situando vocês então, né? Onde é que fica Idaho? Idaho fica localizado no norte dos Estados Unidos, então ele faz fronteira também com o país Canadá. Além disso, aqui nos Estados Unidos ele faz fronteira com Nevada, Utah, Montana, Wyoming, Washington e Oregon. Como eu falei pra vocês, estou em uma das principais cidades do estado. Essa daqui se chama Idaho Falls. E eu resolvi começar o vídeo mostrando o templo porque ele é um dos cartões postais aqui da cidade. Essa não é a capital do estado. A capital do estado se chama Boise. A capital tem cerca de 200 mil habitantes e essa cidade aqui tem uns 60 e poucos mil. O estado inteiro tem uma população de pouco mais de 1 milhão e 700 mil habitantes. Aproveitar que a gente está falando de população, esse estado aqui ele é o 14º maior em área territorial dos Estados Unidos, o 12º menor em quantidade de pessoas e ele tem a 7ª menor densidade demográfica do país. Fato bem curioso aqui de Idaho é que por mais que não seja um estado tão populoso, ele é o 6º que está em maior crescimento dos Estados Unidos e até 2030 a previsão é que a população cresça 31%, então isso é um cenário bem positivo. Uma coisa que é bem curiosa aqui sobre o clima de Idaho é que por mais que o estado fique localizado no norte do país, faz fronteira com o Canadá, a gente espera que seja um estado bem frio, né? Mas na verdade, grande parte do estado ainda recebe influência marítima. E isso acaba que controla bastante as temperaturas, principalmente no inverno. Então não é tão comum ficar longos períodos com temperaturas negativas. Claro que neva, mas é bem menos frio do que outros estados que também são localizados no norte do país. Também é importante a gente destacar que essa influência marítima, ela vem do lado do ocidente. Então quanto mais pro oriente do estado a gente for, quanto mais pro leste, mais frio vai ser. Mas pro oeste tende a ser menos frio no inverno, então também varia conforme cada cidade. Agora eu cheguei aqui em downtown de Idaho Falls, o centrinho da cidade, e a gente consegue perceber que é uma região comercial, mas que tem uma pegada de interior, né? Aqui a gente não vê aqueles prédios grandes e nem nada disso, mas eu tenho que confessar que eu acho até mais bonitinho, eu acho mais charmoso esse tipo de cidade. Mas vamos logo pro que interessa, né? Como é que é a economia aqui desse estado? Como é que funciona o mercado de trabalho? Quais são as principais áreas? Então vamos conversar um pouquinho sobre isso. E eu vou com a câmera virada para vocês irem tendo uma noção de como é o centrinho aqui da cidade e eu vou explicando para vocês um pouquinho sobre a economia. Seguinte, aqui tem três vertentes principais. Uma delas é relacionada à agricultura e pecuária. Para vocês terem ideia, 1/4 do território de Idaho são fazendas e isso obviamente reflete nessa parte de agricultura e tudo mais, e ele é responsável por 6% do PIB aqui do estado. Os principais produtos produzidos aqui são carne bovina, ovina, leite, lã, trigo e batata. E batata tem uma curiosidade que eu achei bem legal, que Idaho é produtor de 1/3 de toda a produção de batata dos Estados Unidos. As indústrias aqui também são bem importantes, principalmente relacionados a alimentos processados, madeira, produção de madeira, maquinário, produtos químicos, produtos de papel, fabricação de eletrônico, mineração de prata e também o turismo. Então todas essas áreas são bem interessantes aqui para o estado também. Embora que ainda não tenha um número muito grande de cervejarias artesanais de produção de vinho, é uma coisa que está crescendo muito aqui no estado, então se você tem interesse em trabalhar na área pode ser bem interessante. As micro cervejarias aqui estão ganhando um espaço bem legal no norte do país. E eu sei que é um pouco repetitivo a gente ficar falando de ciência, tecnologia, mas sim, esse é um dos setores mais importantes aqui do estado de Idaho. Ele é responsável por cerca de 25% do faturamento da economia e 70% das exportações do estado são referentes a produtos relacionados à tecnologia. E a economia aqui está crescendo com produtos de alta tecnologia, eles estão liderando o caminho. Eles começaram a criar
a destaque aí no final dos anos 70 e Boise, que é a principal cidade do estado, a capital, ela surgiu como um centro de fabricação de semicondutores. Boise é a casa do Micron Technology, a única fabricante norte-americana de chip de memória dinâmica de acesso aleatório. Então fica a dica aí para quem trabalha nessa área, Idaho é um estado em ascensão na parte de tecnologia. Agora a gente vai pegar aqui o nosso carro e partir para outra cidade aqui de Idaho, que eu tenho certeza que vocês vão gostar de conhecer. Mudança de cenário e agora eu tô chegando em um dos principais pontos turísticos aqui de Idaho, que é Shoshone Falls. Eu não tenho certeza se é assim que se pronuncia, mas gente, esse lugar parece ser incrível e a gente precisa destacar algumas coisas para vocês. Primeiro, vamos dar um destaque para essa visão. Gente, olha isso, que coisa mais linda. São algumas cachoeiras e assim, elas são até conhecidas como a Niágara do Oeste, porque vocês sabem que tem, né, Niágara Falls, só que ele fica do outro lado dos Estados Unidos, lá em cima de Nova York, e a gente tá aqui em Idaho, no Oeste. Por isso que elas são conhecidas como Niágara do Oeste. Eu achei essa curiosidade, assim, muito legal. E outra coisa que é muito importante a gente destacar é que aqui foi construído, nessas cachoeiras, uma usina hidroelétrica, e isso ajudou demais o desenvolvimento aqui da região sul de Idaho, que é exatamente onde a gente está agora. Shoshone Falls, essa atração turística aqui, ela fica localizada em Twin Falls, que é sim uma das maiores cidades do estado. Claro que assim, né, uma das maiores dentro das possibilidades aqui de Idaho, que não é um estado tão populoso, mas ela é uma das maiores aqui do estado. E essa cachoeira, esse ponto que a gente está, ajudou demais no desenvolvimento daqui. E eu vou deixar vocês com mais algumas imagens, porque assim, eu sabia que ia ser bonito, mas eu preciso falar para vocês que eu tô surpresa com a beleza desse lugar. Olha que coisa mais linda, gente. Vale a pena visitar, viu? E para quem quiser ter uma noção de quanto que custa, a gente pagou $5. É $5 por carro e ônibus é $20. Mas a gente tá de motorhome e mesmo assim é classificado como carro. Então eu acredito que quando vocês vierem, seria só $5 mesmo. Mudando de cenário, a gente tá aqui em mais um dia explorando Idaho. E hoje eu tô em um monumento nacional. E aqui, gente, eles falam que esse lugar é o mais próximo que a gente pode chegar da Lua aqui na Terra. E a gente vai, eu vou aproveitar que eu tô aqui e vou mostrar um pouquinho pra vocês, que parece ser bem legal. E essa daqui é uma visão geral desse monumento de Idaho pra vocês. Olha só que bonito, gente. E isso aqui foi formado por uma erupção vulcânica e foi confirmado por astronautas que esse é o lugar mais parecido com a Lua aqui na Terra. Muito curioso, né? Então fica a dica pra vocês. A entrada custa $35, mas se vocês quiserem, vocês podem comprar um passe para parques nacionais de todos os Estados Unidos e a gente paga $80 no ano e você pode em qualquer um. Então acaba que vale bastante a pena. Fica a dica pra vocês. Então esse foi mais um estado que a gente pôde conhecer junto com vocês. Espero que vocês tenham gostado. E antes de encerrar esse vídeo, eu preciso dar uma informação bem importante. Idaho tem uma taxa de desemprego de cerca de 3,3% e ele é considerado o segundo estado mais pobre dos Estados Unidos, ficando só atrás de Mississippi. Então, assim, mais uma vez, não é uma informação tão positiva, mas que eu preciso passar a realidade para vocês. Espero que vocês tenham gostado e a gente se vê em um próximo estado aqui dos Estados Unidos. Tchau, tchau!